Obrigado! Tem aplausos. Aplausos longe hoje, mas tem. Olá, hello, good evening, good afternoon, good morning in Japan, probably. Homero Lubambo here. And today, pessoal do Brasil, oi, tudo bem? Obrigado por estar aí com a gente. I know Jarbas está aí com a gente, sempre, Não, obrigado. vamos. Ivamar está aí, Ronaldo. Olá. Ronaldo Bevilacqua? Lubando? Ô, Ronaldo Lubambo, meu Lubando? irmão querido, Yeah. Ronaldão. Ronaldo, fiz uma música para você finalmente. Linda, linda, você vai adorar. Hoje é dia dos namorados do Brasil, feliz dia dos namorados, muito amor. A gente vai fazer umas coisas um pouco românticas aqui, e depois vai deixar de ser de romântico um pouquinho, mas. Felicidades para todos, um bom dia dos namorados. Eu nem sei como fala isso. Aqui não é dia dos namorados, aí no Brasil é, né? So, in Brazil, it's sort of a Valentine's Day today. So, I'm gonna play few things romantic and it has to do with Valentine's. Love. Love. Let's say. Let's say Let's love. call it Love is the love. best. Thank you so much. So, I play and you give me ideas what I should do. Peter's here? No. Speaking of love, Oh my gosh, I didn't know he was coming. I Peter know, I'm Martin, sorry. the CEO. Thank you, Peter, for being here with us tonight. It's going to be a very special live today, I think. This song I just played is by Garoto. Garoto, grande violonista e grande compositor, chama Gente Humilde. Now I'm gonna play a song that I was surprised because a song from probably 1924 by the Gershwins, Ira and George. But I didn't know that in 1924 they composed a bossa nova in 15 eighths. Bossa Nova in 1924. I didn't know that. So I'm gonna play this song for you. Everybody knows this song, and I hope you like. Thank you.
aplausos? Ué, não tem aplausos? Sua mãe. The Man I Love, The Man I Love by Gershwin. My mother tá aí, minha mãe tá aí, mãe. Mãe, legal que só tá aí. Feliz Dia dos Namorados, mãe. Meu pai falava para minha mãe assim, eu me lembro bem, ele falava: "Você é minha namorada, minha única, eterna e chata." Não. Muito romântico meu pai, né? Que maravilha. Ok, vou usar uma música aqui. I'm gonna use a track here and see how it works. This is a song of mine called Theme 1. Theme 1. I recorded that long time ago, 30 years ago, with my good friend that's not with us anymore, Rafael Rabelo. I did a dual CD with him, and we recorded this song. And I didn't play this song very much in my life, but it was a good thing that we recorded, because I have this souvenir, I have this recording now forever, you know, so that's good. This is Theme 1. Essa música eu gravei em português, a little bit. Essa música eu gravei com Rafael Rabelo quase 30 anos atrás, em 1992. Chama Tema 1. Tema 1. Vamos ver. Aqui tem um track aqui, vamos ver se funciona. Às vezes funciona. Tem uns caras tocando comigo. Vamos lá. Thank you.
Foi bom? Foi bom? Temos uma... Nilson gostou? Nilson Mata, então, já que você gostou, essa é para você. Meu querido amigo Nilson Mata, que está nos assistindo hoje lá do backyard dele, do quintal dele lá em New Jersey. Legal, feliz dia dos namorados para você e Luísa aí, Nilson Mata. Obrigado pela presença, muito legal. Depois eu vou tocar uma música aqui que a gente gravou junto. E eu vou anunciar. Deixa eu ver que horas são. Ah, tem tempo ainda pra caramba. I'm talking more in Portuguese because it's Valentine's Day in Brazil, so I have to convey some ideas in Portuguese. But music is good because it's universal, you know, music is for everybody. So that's good. I want to play one thing that's very romantic. Probably the song that's most well known in Brazil. I played this before in one of the lives, but with the singer, with my great wife and girlfriend Pamela Driggs. But I'm gonna try to play this alone. I never played this alone before, so let's see what happens. It's called Carinhoso by the great, the fantastic Pixinguinha. Thank you.
Obrigado. It was carinhoso. My great Pixinguinha. Great Pixinguinha. Agora eu vou tocar uma música. Tá faltando estante, né? Aqui. Tem muito violão, muita guitarra, muita coisa aqui. Essa música é do Roberto Bertrami, do Azimuth, chamada Partido Alto. E a gente tocou isso, eu gravei isso com o meu querido amigo Nilson Mata e o Duduca da Fonseca no nosso disco Trio da Paz, um dos discos do Trio da Paz. Eu nem me lembro qual é agora, mas um deles. Partido Alto. Onde é que está aqui o Partido Alto? Partido que tá aqui, tá. Why? The same thing. Why? Everybody loves it. Everybody loves it?
Fogo. Fogo. Ok, do it again. Do it again. Again. Sorry, again, because everybody asked for more. Partido alto! Deixa eu ver se tem muito comentário ruim assim. Oh, samba com guitarra, malandragem. Rafael Palomino. Ivamar Magalhães, muito legal, gosto dessa guitarra. Essa guitarra é legal, né? Essa guitarra foi a primeira guitarra que eu comprei nos Estados Unidos em 1985. Eu toquei milhões de shows com ela e ela continua aqui, Stratocaster. Continua a 1000 por hora. Thank you, people. Thank you so much. Thank you so much for being here with us. I'm just looking here. Alan, Rafael, Coto, Nilson, John Nolan. Thank you for being here with us. Zezito, man. It's John's birthday? Yeah. Happy birthday, Jones. Yes. Yes. Happy birthday. Lots of love.
Romero is great on Strat. I love the Strat, man. Ronaldo Lubambo, legal. Beijão, meu querido. O Nilson Mata gostou do carinhoso. O Jarbas, obrigado, Vamar. Anyway, não sei se meu querido amigo Mauro Senise está aí, mas ele disse que vinha. E se ele tiver aí, um grande beijo pro grande Mauro Senise, nosso amigo, amigo do Nilson, amigo meu, amigo da gente aqui, das pessoas boas, né? Queria convidar uma pessoa muito especial para mim para cantar umas músicas comigo, muito legais. E essa minha namorada eterna, Pamela Drake. Não, it's not. The chata? Minha única eterna e chata. Agora eu sei. Meu pai que falava isso. Anyway, this is Pamela Drake. Romero Lubambo. And what are we going to do, my love? I know we have three songs that are really incredible. Really beautiful. I don't even know where. Oh, she wants the seven string guitar. I do. I want the seven string guitar. Yeah, for she me. Liked the seven string. So here it is. So here we go. Seven string guitar, and I not that I know what to do with the seven strings, but you're figuring it out. That's a good little by little. Vamos fazer Oh, caramba, sempre erro aqui. Essa guitarra tem uma corda a mais aqui, ó. Esse Si aqui, ó. É legal, né? Vamos fazer essa primeiro? Why not? É because it's like Valentine's Day in Brazil. We have to cool down a lot. Last cool down a song was very hot. Last was yeah. Very hot, ok. Então vamos. Isso aqui é uma coisa muito bonita que. Qual é o tom dessa música, hein? Si. Ok, good. From 1966, so... Tá bom assim esse andamento? Feeling sad and lonely, there's a service I can render. Tell the one who loves you only, I can be so warm and tender. Call me, don't be afraid, you can call me. Maybe it's late, but just call me. Tell me and I'll be
there's so much that I can do. Call me Pamela Driggs. Call me Pamela Driggs. Very beautiful. Chris Montez song. Long time ago. Me too. Thank you, people, for Alan. Thank you. Mikiko. Thank you. Jarbas. Love. Thank you, Jarbas. Wow. Não dá pra ler tudo. Yasu. Oh my gosh. Vamos arigatou gozaimashita, tá, Yasu. Yeah. Yeah. Yasu fala mais português do que japonês. Exactly. Né? Yeah. Vamos fazer aquela do Ivan? Yes, Ivan Lins. Great song. I don't know if it's from the 80s. Called Sonhos, Dreams. And it talks all about... So when the fishermen pull their nets in, this song has a lot of lyrics about what's inside. But in a metaphoric way. Yeah. Flying saucers, statues of Iemanjá, the goddess of the sea, let's see, whatever. Yeah. Caravans, video games. He sees everything that he wants to see in his mind. He sees in the ocean in that moment of the arrastão, when they pull the nets, you know, the pescadores. A lot of things in Brazil was written about the ocean and about fishmen and about the fishing. And then this song also talks about the festas juninas, eu acho. São João, and then the junto à fogueira, you know, you get a bonfire. It happens on the equinox. Yeah. Summer. Essa música eu toquei muito com meu querido Herbie. You think? Oh, okay. I'll be thinking here. And then when you find out what it is, you let me know. But we played a lot with Herbie Mann, this song. So I every time I hear this song or play this song, I remember my great friend Herbie Mann. We played that a lot together. So this is Sonho. Portão de carnaval,
Tua mão com bordadeiras, com lanternas e traineiras, e estrelas verdadeiras. Via tudo que eu sonhava, meu amor. Vi o rio que eu pescava, meu amor. Meus tesouros e meus mapas, meus navios em garrafas, meu destino de pirata. Sonhos, Ivan Lins. Oi, Ivan. E provavelmente Vitor Martins. Eu não tenho certeza. Provavelmente Vitor. O Vamar deve saber. Vamar sabe tudo. Vamos fazer mais uma? Pode fazer mais uma? Pode. Vamos fazer uma agora em homenagem aos namorados no Brasil. Uma coisa meio namorante. Não. Deixa eu desligar esse amplificador que tá fazendo barulho, né? Ok. It's better for the romance to not have the amplifier noise. Yeah, okay. The distortion thing. The distortion is not good for that. Deste mundo, ao encontrar.
Corcovado! Corcovado. Não é que tem um barulho aqui, é esse computador. Yeah. Corcovado! Aquela música, aquela letra em português, da janela, veste o Corcovado, o Redentor, que lindo, na casa da tua mãe. That reminds me of his mother's house. Na casa da minha mãe tem isso, você olha na janela e você vê o Corcovado. Yeah. From, yeah. In the Brazilian lyrics, it says, from the window, you see Corcovado and the Cristo Redentor. And so his mother has that view. Yeah, minha mãe está lá agora, vendo Corcovado. Corcovado. Agora não está vendo Corcovado porque está vendo eu. Yes. Mas depois de acabar o show, ela vai lá ver Very o Corcovado. Dedicated. Vem cá, tem uma música aqui que eu queria fazer com o track, que é legal, paca, tem uma energia muito boa. Você quer tentar fazer comigo um vocal ou não? Ou dançar alguma coisa? Dança. É? Isso sim, yeah. Eu vou trocar de violão porque esse violão aqui é 6, 7 cordas. Tem uma corda a mais para eu errar, né? É um problema. Ok. Pronto. 6 strings. Easy for me. Okay, this is a song by João Bosco, and it's a song that I like very much. It's very happy, but I have to talk in Portuguese a little bit. Essa música do João Bosco é o contrário do Dia dos Namorados, tipo assim, né? Porque na verdade it's the flip side of being married and being happy with somebody else. This is incompatibilidade de gênios. É tudo errado, né? Mas a música é demais. Eu adoro o João Bosco e essa música sempre dá pesada. Ela se chama Incompatibilidade de Gênios. Vamos lá? Olha os caras, olha os caras! Thank you.
Gostei. Doutor, incompatibilidade de gênios. Muito obrigado a todos. Thank you very much. Obrigada. For everybody. Thank you so much. Pleasure to be here with you. I'll be back next month at some point, end of the month, for one more live. So I hope all the best to everybody. Stay safe. Things are opening little by little, and it's very good. There are some shows to be played in the near future, which is Are you doing some shows? I'm doing some shows. I'm going to do on the 26th with Diane Reeves. Where? In Saratoga Springs. Saratoga Springs, New York. New York. Yeah. In August, I have some incredible gigs with Trio da Paz, our Trio da Paz with Nilson, Mata, and Duduca da Fonseca, and Maúcha Dene, and Joe Locke, and Harry Allen. 1 week at Dizzy's, we're going to reopen Dizzy's in New York City, which is fantastic, you know. And it's that like starts August 24th? 24th. Tuesday, August 24th. Tuesday through Sunday. Yeah. So little by little things are opening and here in the United States, and I'm very happy about that. A little bit of Portuguese for my people in Brazil. Muito obrigado por estar aí com a gente. And eu quero que todo mundo se cuidem, né? Se cuidem. Falta pouco para acabar com esse negócio aí. Espero que acabe rápido esse vírus aí. Minha filha está com Covid lá na Inglaterra, mas está tudo bem, ela está leve, sem muito problema, mas é chato, né? So far, so good, né? Estamos rezando aqui, né? Então, muito obrigado a todos. Eu vou terminar. I'm going to finish with a very short thing. I don't even know what it is, but I'm going to play a short thing and That's I'm going to say goodbye to you all, okay? Thank you so much. Thank you. Tchau. Obrigado. Thank you.